Te mandar no WhatsApp a planilha, você viu? Não, não cheguei a ver o que eu tava saindo pra almoçar. Vou ver agora, sem problema. Consegue me devolver ainda hoje? Hoje? Hoje. É que é na semana que vem, mas eu consigo. Vou abrir aqui. Pera. Mesma piada sempre. Ele tá brincando aqui. Ah, isso sempre funciona. É, isso é ótimo. É sério. Preciso da planilha hoje. Tá bom. Guilherme? E aí, vão almoçar com a gente? Não consigo. Não consigo, que era pra semana que vem, virou pra hoje. Eu tô cheio de planilha pra resolver. Ah, não. Não vou nem conseguir no happy hour que tem hoje, né? Não vou na festinha, nem não tem no como. Happy hour? Hoje você não vai? Não tem. Ah, não acredito. Por que não tá saindo mais com a gente, cara? Cadê aquele Guilherme tequileiro, pô? É. Olha só, Guilherme não vai, vamos, Neide. Vamos, gente. Tchau, Guilherme. Valeu. Porra. Vamos, Neide. Aí, velho, desistiu. Isso aí que não dá. Chegou aqui ótimo e barato. Ou é ótimo ou é barato. Não, tem vista pro parque. Não, eles falam que tem vista pro parque. Chega lá, sabe como é que é? Você vai na área de serviço, vai debruçar em cima do tanque, aí vai ver um galinho assim de árvore que nasce entre dois prédios, assim, que faz sombra justamente na sala, que é um ovo. Fica tudo escuro, horrível. Ninguém é feliz assim, né? Acho que nem o Teletubbie que ganhou na Mega Sena e achou um doador de rim é feliz assim. A gente é feliz assim? É, normal. Normal, né? Gente feliz normal. Feliz normal, normal. Passei o fio dental hoje. É? Aqui, ó. É? Usando fio dental sempre? Tô. Então, você tá passando do jeito que eu te ensinei. Tô, normal, tô usando. Vamos concentrar um pouquinho. Eu tô fazendo. Deixa eu ver isso. Abre. Uhum. É, porque você tá com placa, né? É? É, tem que usar atrás também. Ah, legal. Você ainda tem a amostra de cepa-cola do consultório? Tem, que eu gosto do outro, do vermelhinho. Eu sei. Ih, vamos ter que voltar com o teu aparelho fixo. Não. Não precisa de aparelho, não. Vamos focar no restante. Ah!
Que isso? Que isso? Foi? Foi. Peraí, mas é... Ai. Você já acabou? Eu acabei, você não acabou, não? Meio que não, tava... Tá. Ai, Gui, eu tenho que acordar tão cedo amanhã. É. Eu tenho que abrir a porta pro Walter, que tá sem chave. Ele começa uma prótese cedinho. A gente podia deixar sua parte pra amanhã. Tá. Pode ser? Pode ser. É, amor. Obrigada, viu? Tá bom. Um beijo. Roberto pediu pra falar com você, quer que você vá na sala dele. Como é que ele tá hoje? Quando eu disse que eu não queria pão de queijo, ele me perguntou se eu já tinha vindo de casa com comida. Sei. Ou seja, dia normal, né? Então tá animada. Parece. Licença, mandou o chamar. Senta aqui. Na cadeira. Eu imaginei. Você recebeu os meus relatórios, eu passei ontem o dia inteiro fazendo isso. Tô com eles aqui. É mesmo? Sensacional. Oh, que ótimo. A ideia da fusão de alguns setores, pra gente não ter que vender a filial do Rio. Não é? Puta sacada. Que bom, que bom. Vamos fazer. Vamos fazer? E vamos começar cortando qual setor? O seu. Como assim? Eu juntei o seu setor com o setor de aquisições. Só isso já gerou uma economia brutal. Eu nunca tive que demitir alguém tão prestativo. Whisky? São 10 da manhã. Sabe o que eu penso, Guilherme? Que nada na vida é por acaso. Nada na vida é por acaso. Aproveita a oportunidade, Guilherme. Quem dera eu pudesse ser demitido por mim mesmo e ter a chance de sair dessa vida merda de escritório. É que eu acho que eu gosto dessa vida. Mas isso é o que a empresa quer que você pense, Guilherme. Sabe o que é que eu tenho aqui na mão? Acho que eu prefiro não arriscar. Peso que eu tô tirando das suas costas. Mas tá colocando aonde? Olha aqui, Guilherme. Isso aqui agora é meu lema de vida. Carpe diem? Eu prefiro keep calm. Carpe diem, nem sei que merda é. É aproveite o dia. Então, Guilherme, então, é sua. É sua. Aproveita o dia, Guilherme, que tua vida começa hoje. Quer dizer, semana que vem. Porque antes, né, você vai ter que explicar essa porra toda que você bolou na filial do Rio de Janeiro. Depois você cheira a tua papelada, pega o teu FGTS e investe na poupança. Mas só se for a poupança de uma gostosa. Ei, Guilherme! Ei, Guilherme! No galopinho, Guilherme! Tudo bem? Tá. Vai lá. Cuidado com essa que quebra. O que que tá acontecendo? Achou o apartamento? Você tá fazendo o que aqui, Guilherme? Não era pra você estar no trabalho? Eu fui demitido. Hoje? Ai, que merda. Luciana, eu não tô entendendo direito. O que que tá acontecendo aqui? Eu tô indo embora, Guilherme. Como assim? Pra onde? Por quê? É... conheci uma pessoa. Quem? Não, já não interessa quem também, porque depois eu conheci outra pessoa também. Quê? Aí quando ele terminou comigo, o Walter lá do consultório veio me consolar, enfim. O cara que faz dentadura? Ele é protético. É dentista protético. A gente ria da cara desse idiota. Exatamente, a gente ria. A gente não ri mais. Qual foi a última vez que a gente riu? Cadê aquele Guilherme divertido, engraçado, que sempre tinha um monte de coisa maluca pra falar? Cadê? Eu acho que ele morreu afogado em Cepacol, que se eu não bochechasse, ele me deixava de chupar, porra! Pode ir. Pode ir, por favor, pode ir. É, cuidado com esse aí. Uhum. Por favor. Bora, Canisso. Vamos mesmo. Eu realmente parei e pensei. Eu quero acordar todos os dias da minha vida ao lado de uma pessoa que eu desprezo. Você me despreza? Não, não. Eu ainda não te desprezo, mas ia acabar acontecendo. Eu achei que a gente se amava. Desculpa. Desculpa, achei que você estava brincando. Não é que eu não te amo, eu te amo. Só que hoje eu te amo que nem o pessoal do Big Brother se ama. É, todo mundo que se ama. E eu acho que você merece alguém que te ame que nem a Luísa Mel ama aqueles bichinhos que ela pega na Cracolândia. Entendeu? Esse amor. Ai, Guilherme, você vai ficar bem. Vai ficar ótimo. Você vai até me agradecer depois. Né? Tá? Com certeza. Eu sou super chata com você, negócio de ser pacol. Gente! Oi, senhora.
Aqui, esses dois quadros aqui, por favor, tem que passar um pouco mais de plástico, tá? Meu Deus! Que loucura! Bom, menina, gente. Guilherme, o Roberto tinha me dito que hoje você ia assinar uma papelada. Sabe que papelada é essa? Ah, papelada, ele não chegou a falar nada pra você sobre o que era? É, não, não chegou a falar, não deu tempo. Ele ia me contar agora numa reunião às 10 horas, mas você não sabe o que é? Não sei, não tem como saber. Não tem como saber. Falou, não sei. Não é relacionado às suas férias que estão acumuladas? É relacionado às minhas férias que estão acumuladas. Pô, você falou agora, lembrei as minhas... Ele falou pra mim, ah, Guilherme, fala com a Neide, negócio da papelada tá assinada, as férias acumuladas. É, aí ele falou. E essa viagem hoje pro Rio de Janeiro aqui, essa é a trabalho? Essa é totalmente a trabalho. É a trabalho completamente. É. Eu trabalho aqui, então eu viajo a trabalho. Aí eu tô indo já até agora, que eu tô super em cima pra viajar a trabalho. Tá, vai tranquilo, vai. Mas eu volto também tranquilo, porque volta, eu volto pra trabalhar. E volta tranquilo. Eu vou legal. Vai. Eu vou lá, vou trabalhar. Vai. Chamada no voo 3547 com destino ao Rio de Janeiro. Atenção, senhores Marcelo Gonçalves e Guilherme Assis. Por favor, identifiquem-se se estiverem a bordo. Marcelo Gonçalves. Sou eu. Marcelo? Não, Guilherme. Obrigado. Marcelo não veio. Obrigado. Você é do Rio? Eu não, quer dizer, eu sou do Rio, mas moro em São Paulo. Ah, vai visitar a família? Tô indo trabalhar. Quer dizer, tentar segurar meu emprego, acho que eu fui demitido. Ah, coisa boa. Porra, só penso no meu perfil do Uber, qual que vai ser. Não, pela tua cor, você não toma sol faz anos. É. As olheiras é de quem briga com a mulher o dia inteiro. E o estilinho da... malinha de mão é daqueles caras que transam de meia, né? Ah, porra, relaxa, tu tá tenso, sabia? É, né? Pô, eu me demiti e foi a melhor coisa que eu fiz. É mesmo? É. Pô, minha vida tava uma merda. Era trabalho, casa, casa, trabalho. Pô, foi me dando uma angústia. Sério? Aquela agonia da porra. É. Sabe o que que me deu? Crise de pânico. Olha. É. Sabe o que que eu fiz? Análise? Aí... Não, aí piorou tudo. Eu tive que trabalhar muito mais pra pagar a porra da análise, né? Sim. Aí teve um dia no elevador lá da companhia, elevador cheio, assim, foi me dando uma falta de ar, aquela falta de ar. Eu berrei. Eu vou morrer! Eu não berrei mesmo. Que história que tá contando. Aí sabe o que eu fiz? Me demiti. É. Sim. Depois da demissão que eu...
Eu comecei a viver a vida, a saborear a vida, a chupar a vida, a comer a vida, a gozar a vida, sabe? Ah. Vem cá, qual foi, assim, a coisa mais louca que você fez na vida, assim? Fez muita coisa louca. É. Fala uma. Coisa louca que eu fiz agora de cabeça, assim, ou... Vai. Teve uma vez que eu peguei um carro e fui com os meus amigos pro Nordeste. Legal. Não parece louco, mas na hora foi bem louco. Que a gente falou, vamos pro Nordeste. Aí a gente foi, aí furou o pneu na estrada. Caramba. Atenção, passageiros e tripulantes, queiram atender aos avisos de atacina. Por exemplo, se avião caísse agora, você ia se perguntar que merda eu fiz na minha vida. Aí você ia responder, troquei um pneu em Aracaju, Maceió. Aliás, não ia dar tempo de se perguntar nada, porque com a despressurização você ia perder os sentidos, ia morrer por falta de oxigênio e pá! Você tem que viver antes de morrer, cacete. É, pensa nisso. Não tô conseguindo pensar em muita coisa agora, não, né? Só... Te vejo em Ipanema, hein? Tá. Espera, gente. Ai, teve a mão de alguém aqui. Caiu. Ai, obrigada. Marcelo? É. Ai, eu tava te esperando. É. É você, né? Marcelo Gonçalves. É você ou não é? Sou eu. Ah, prazer. Rochelle. Bem-vindo. Rochelle! Pelo amor de Deus, vamos embora logo. Se sair mais um parente, a gente vai ter que ficar pro Natal. Eu sou a Denise. Ah, opa. Denise, que te contratou? Claro, agora que eu... Eu pedi pro Josué esperar lá fora e vim te receber pessoalmente. Legal. Que bom que você tá aqui. Tá, Sheila. Foi tudo bem no voo? Tudo ótimo. Ai, que bom. Tava preocupada. Com medo de atraso, porque a gente tá com o horário super apertado. Horário, né? Mas acho que você vai adorar o hotel. O hotel? É tranquilo, assim, mas o pessoal tá muito animado com a sua chegada. Não, o pessoal fica. Esse aqui, ó. Ah. Olha, sem trânsito, eu acho que uma hora e meia, assim, no máximo, a gente chega em Itaipava. Itaipava? É. Já foi? Não. Ufa, não. Peraí, Josué. Não! Moço, que é isso? Para! Josué! Josué, estão me enchendo o carro! Só um palazinho aqui. Quer atrapalhar meu serviço, pô? Não, é só, assim, com todo respeito aí ao senhor com seu serviço mesmo, mas assim, é comi um bobó ontem que desceu tudo atravessado aqui. Aí eu fui no banheiro ali, tava até suando a testa aqui desse... Sabe ler não, pô? Só que não é estacionamento, não. É embarque, desembarque. É folgado, hein? Não sei ler. Será que eu não pego a minha mala? Não, tá tudo bem, ele já resolveu, já. Pô, deixa eu só falar um negócio aqui com você, então. Escuta aqui, ô Mário Bros, tu vai liberar a porra do carro pra mim? Porque senão eu vou arrancar esses dois tortinhos de cereja que eu tô apertando aqui, vou transformar você na única filha que a tua mãe não teve. Tu entendeu o que eu tô falando? Entendi. Tu vai liberar o carro? Vou. Fala que vai liberar. Fala assim, vou liberar o carro. Vou liberar o carro. Fala fino, porra. Vou liberar o carro. Super Mario vai liberar o carro aqui, dona Inês, tudo moralizado. Ah, que bom. Obrigada. Pode entrar. Calor. Desculpa. Imagina. Eu achei que você fosse bem mais velho. É? É, eu joguei no Google, né? E aí? Coloquei Marcelo Gonçalves, mas tem mais de 100. Ah, seu nome. Eu tô aí no meio. Tem até um proctologista holístico com o seu nome. Eu já fui nesse aí. Ele me botou de bruxo e usou meu rabo de porta-incenso. Tá. Hein? Foi uma piada, gente. Foi uma piada. Ah. Eu nem sabia que tinha uma empresa só de palestrante. Palestrante? É. Nossa, eu fiquei desesperada quando eles falaram, acho que não vai ter ninguém pra esse final de semana. Mas aí eles voltaram a ligar, não vai dar, ele vai voltar de férias. É. Você tava onde mesmo? Era Alemanha. Alemanha. Né? Eu tava na Alemanha. Aí eu fiz férias na Alemanha e aí voltei da Alemanha. Com salsicha? Com salsicha. Que
tem salsicha, né, na Alemanha. Eles falam, né, aquelas salsichas enormes dos alemães, salsichão. Eles que falam o que tem lá. Eu não, também nunca fui pra lá, mas é, tá tudo arrumadinho já no PowerPoint pra você. Ah, tá. Qualquer coisa é só falar comigo. Talvez fosse interessante você me botar a par, uhum, é, do que você combinou com o pessoal. Pra eu ficar mais alinhado. Ah, você não recebeu e-mail? Quer que eu te mande de novo? Não, recebi e-mail. O e-mail foi ótimo, realmente, inclusive. Eu ia te falar que não precisa mandar e-mail, não. E já tá tudo legal. Eu, o e-mail da meu tá quebrado ali. Ele dá vírus. Destrói máquinas, computadores, celulares. Não, não é bom usar. Eu caí no golpe do vírus do e-mail, do e-mail. Só um segundinho. Alô? Alô, quem tá falando? Alô, amigo? Alô? Tá, tá falhando a ligação. Marcelo Gonçalves, coach. É o Marcelo Gonçalves? Ué, tô preso. Será que não é para o Marcelo? Que? É claro que é pro Marcelo Gonçalves. É pra mim que eu passei o telefone pro pessoal. Alô? Tá ruim a ligação, amigo. Tá ruim. O que você tá falando? Ô, que pena. Tá liberado já. Tá liberado o quê? Não, não tem ninguém. Isso, tá cancelado. Não, não. Isso tudo. Não, não precisa mais nem entrar em contato. Muito obrigado. Um grande abraço. Tá tudo bem? Tá ótimo. Tá tudo tranquilo. É que meu telefone não tá funcionando, aí eu dei o dele porque queriam... Ô, meu Deus, palestra. Você falou? Queriam me chamar pra uma palestra. Caramba! Gente, deve ser muito animada essa vida de palestrante motivacional. Ô, vamos descobrir agora. Você gostou? É, gostei. Tem seu charme. Meu charme? Não, o charme do hotel. É, pode ser o seu também, não sei. Não, claro, porque você faz, né, palestra em cada resort bacana. Fiquei com medo de você se decepcionar. Não. Pra você, tá bom? Tá bom, gostei. Então pronto, se você gostou, tá bom pra todo mundo. Isso é da palestra? O quê? Não, o que você falou, achei legal. É a da palestra, eu uso sempre. Gostei, gostei muito. Que bom. Obrigada. Oh, ai, meu peito, minha pasta. Obrigada, Josué. Pela previsão, vai fazer sol. E é bom, porque essa época chove, né? Mas o hotel é muito legal. Tem várias atividades, assim. Se você quiser incorporar, assim, na parte prática da palestra, acho que vai ser ótimo. Tem trilha, tem vôlei, tem bocha. A parte prática? É, você faz, não faz uns exercícios, assim, práticos? Ou esse pacote não inclui isso? Inclui, tá tudo incluso. Inclui é. Tudo, inclui. É, senhor Guilherme. É. Marcelo? Eu sou o Marcelo. Deixa eu te falar. Um negocinho engraçado. Eu dei uma rasurada aqui. Se puder me dar outro papelzinho só. Claro. O senhor errou o seu nome. É Rodrigson. Isso. Eu acho que errou o nome, foi teu pai. Vamos cuidar do check-in, que eu vou cuidar do nome. Ai, que bom, eu quero apresentar aqui você. Aqui, pessoal, olha só, eu queria apresentar vocês. Escuta, será que a gente pode conversar depois que eu comi com fome? Eu não sou uma pessoa legal, não. Tem algum momento que você é uma pessoa legal, sua mãe? Mas é que faminto, juro, eu sou bem pior. Aqui, com fome, ele é perigoso. É, mas é nível goleiro Bruno. Esses são os nossos gerentes, o Jorge, a Mari e o nosso diretor, Sandoval. Prazer. Eles estão super animados para ouvir sua palestra. Super. Você que é o palestrante? Sou. Eu? Sério? Quantos anos você tem, cara? 33. Não acredito, cara. Isso é ridículo. O moleque não tinha nem nascido, eu tava comendo gente no banco de trás do meu Chevette. Isso é loucura, gente. Obrigada. Aqui, ó. Bem-vindo a Trino. Ah, Trino. Somos nós, os criadores da tomada de três pinos. Nós? Não, assumi teu erro, né, filha? Ai, pelo amor de Deus, gente. Olha, rendeu uma grana ótima pra empresa, tá? Não foi tão ruim assim. Eu rendeu uma grana pra ela, né? Eu tive que trocar tudo da minha casa, um inferno. É, se tivesse sido tão bom assim, você não precisaria ter demitido metade dos funcionários, né? Será que agora a gente não cria de quatro pinos? A quatrino. De repente ajuda o país a afundar de vez. É, tomar de dois pinos era ótimo mesmo, mas você sabe que é engraçado. Eu, quando era criança, idiota, fui colocar na tomada ali e botei o dedo no meio dos pinos. Ah. E ficou preso na tomada, eu tomei um choque, eu fui parar no hospital. Ah, cara. Machucou. Tá vendo? Com essa nova não dá pra fazer isso. Imagina. Você salvou um monte de criança idiota que nem eu.
queria. Bom, então, mais tarde eu passo pra te buscar pra palestra de hoje. Tá? De hoje? Obrigada. Ah, hoje tem uma palestra. Eu vou. Vamos, dá licença. Hoje a gente. Ninguém achava no quarto, pelo amor de Deus. O quarto é ali, né? Naquela direção. Que falam coisas úteis. Jesus, Whindersson, Ana Maria Braga, acho que não é por aí. Vamos de novo. Palestras motivacionais. Puta merda. Meu Deus, como é que eu vou fazer isso? Tá. Você não pode deixar de ser quem você realmente é. Você não pode deixar de fazer as coisas que você gosta. Você está no julgamento dos outros. Esse é um constante exercício. Olá, bem-vindos. Eu sou Guilherme Marcelo Gonçalves. Eu sou Marcelo Gonçalves. Quem eu sou? Eu sou. Bom dia a todos, boa tarde a todos, boa noite a todos. Eu sou o filho da puta. Bom, dinâmica. Confie, se entregue, aceite o novo, acredite em você. Você não pode. Você não pode nunca deixar de ser quem você é. Você não pode. Você não pode, você não pode. Bom dia a todos. Eu sou Marcelo Gonçalves e você não pode deixar jamais de ser quem você é. Deixar de fazer o que gosta por causa. Por que você não pode fazer isso? Do jogamento dos outros. Pera aí. Quem é? Já vai! Ah, opa, tudo bem? Tudo bem? Você esqueceu isso aqui lá no carro. Obrigado. Ah, outra coisa. Fala. O cara que ligou mais cedo ligou de novo agora. Eu atendi. Meu Deus do céu, você não pode falar pra ninguém. Eu sou Marcelo Gonçalves, puta que pariu, eu sou o Guilherme, eu não sei porque eu estou fazendo isso, eu estou completamente fora de mim, eu fui demitido no mesmo dia que eu descobri que era corno, então eu não tenho condição de raciocinar, fudeu. Rapaz, eu nem ouvi o que estava rolando a ligação, que estava bem ruim, mas agora que você tocou nesse assunto... É, talvez eu tenha me precipitado no desespero, mas agora você não pode contar pra ninguém da tua empresa. Não vou contar pra ninguém da minha empresa, rapaz, tô puto com eles, tô de aviso prévio, cacete, 15 dias agora. Tive que transformar as tomadas da minha casa tudo lá em três pinos, porra. Você acha que eu vou fazer alguma coisa? Que se dane. Não sei por que eu tô fazendo isso. Eu não consigo ser assim. Eu não sei mentir. Eu vou falar a verdade. Eu vou acabar com essa mentira. É melhor. Eu vou ficar melhor. Você não enrola esse pessoal aí mais uns três dias, pô. Esse negócio de palestra não deve ser tão difícil de fazer, não. Quer ver? Como é que é? Palestra pra mim aí. Hein? Faz essas palestras. Mostra aí como é que é. Que eu escrevi umas coisas aqui. Eu anotei umas coisas aqui. Quer ver? Aqui, ó. Por exemplo, podia ser, ó. Boa noite a todos. Boa noite. Você não pode nunca deixar de ser quem é. Deixar de fazer o que gosta. Por causa do julgamento dos outros. Pô. Né? Pô. É uma merda mesmo. É, eu não sei fazer. Eu não consigo. Não adianta, eu não sei fazer isso, eu não sei fazer isso, eu vou falar a verdade, acabou. Pô, não fala agora, não. Ei? Se tu falar agora, vão mandar eu descer contigo, o trânsito tá tudo parado ali na linha amarela aí, ó. Não, se eu falar que eu tô mentindo, a mulher vai me mandar embora de ônibus a pé, sei lá. Ah, então fala mesmo. É isso. Mas só me diz onde é o frigobar, dá uns 10 minutos só pra esvaziar. Eu vou falar agora. Eu vou falar agora, não adianta, é isso que eu vou fazer, eu vou falar agora. Meu Deus. Qualquer coisa você fala comigo, mas os seus arquivos já estão todos na ordem no computador. Tá, Denise, eu precisava falar com você. Vamos andando e falando, andando e falando, só porque realmente a gente tá muito atrasado e nada pode sair errado esse final de semana. Tá, quando a gente tava lá no aeroporto, que o Josué veio buscar,
Eu... Pelo amor de Deus, esse homem nem tá mais com a gente. Ele é completamente louco, ele já foi demitido. Tá, não tem nada a ver com o Josué, é outra história. Eu tô um pouco confuso, porque às vezes a gente toma as atitudes sem pensar. E será que a gente sabe qual é a hora certa de tomar atitude? Talvez não tenha nem a hora certa pra isso de verdade. E se tiver, a gente vai estar preparado pra tomar essa atitude. Isso é o quê? O tema da palestra? Que tema? Marcelo, você é a minha última chance. Eu não sabia mais o que fazer e, assim, você vai salvar a minha pele. Calma, a gente pode conversar. Todo mundo aqui me odeia. Mas eu acho que eles vão amar você. Então, boa sorte, vai lá. Arrasa. Tarde aí. Muito legal ter vocês aqui. Fala mais alto. Bom. Na verdade, eu queria falar uma coisa pra vocês. Você é capaz? Não. Sim. Não é o que a gente pensa e acaba que some. Você sabe qual a sua meta na vida? Não. Sim. Sei. E como você vai alcançá-la? E como você vai alcançá-la? E como você vai alcançá-la? A resposta é uma só. Vicissitudes. Isso daí é foda. Gente, não adianta, eu não sou essa pessoa. Qual é essa? Sabe quando você faz uma coisa assim, sem pensar do nada? Às vezes a gente tem que fazer esse tipo de coisa pra... Pra sentir que tá vivo, pra dar uma acordada, foi isso. Eu achei que ia ser bom. Na verdade, eu nem achei nada, eu só fui lá e fiz. E fazia muito tempo que eu não ia lá e fazia. E essa merda desse carpe diem é muito clichê, mas é verdade. Eu já fui um cara carpe diem. Só que é fácil, é aproveitar o dia quando você é moleque. Quero ver meter um carpe diem com um monte de conta pra pagar. A primeira conta de luz chega, o carpe diem vira, me dá 10 minutos do dia, vocês estão entendendo? E eu... Acho que eu tô aqui pra tentar achar aquele cara carpe diem dentro de mim que fazia tanta coisa legal. Qual foi o momento que eu matei esse cara carpe diem? Quando é que a gente desfoca isso? Se vocês pararem pra pensar, vocês vão me entender. Carpe diem. Bacana, eu achei bem pessoal, assim, e eles gostaram, eu acho. É? Uhum. Jantar, todo mundo. E aí, gente, tudo bem? Oi. A vida era uma merda, mas depois da tua palestra, que era bem pior do que eu imaginava. Depois da janta, eu vou subir. Vou jogar o secador de cabelo ligado dentro da banheira cheia d'água. Eu gostei. Obrigado. Mas você não serve de base, né? A pessoa que acha tomada de três pinos uma puta ideia não é parâmetro pra gostar de nada. É o tipo de gente que gosta de panetone com fruta cristalizada, sabe? Pra que que a pessoa cristaliza a fruta? Eu fiquei pensando naquela coisa que você falou na sua palestra, que você tem que equilibrar o seu eu de ontem com o seu eu de amanhã. Ah, é. Essa parte é qual, né, Roque? E você sabe que eu acho sempre tudo um saco nessas coisas de palestra motivacional, sabe? Tudo meio bobagem. E eu tô te sacando. É? Bem sacando. Você tem carisma, cara. Você tem. Legal. Tem carisma. E carisma é tipo pau grande. Você tem, você não tem, né? Não é uma coisa que você conquista.
A palestra de amanhã sobre o quê mesmo? Ah, é. A palestra de amanhã? É. Ah, a palestra de amanhã. É, ela... Ih, ela fala de tanta coisa. É de... Do... Dessa... Da coisa... Da roda. Do imigração. Mundo. Capitalismo. A palestra de amanhã é... Globalização. As pessoas... Ai, que nervo. Purê. Não, eu adoro purê que eu olhei agora. A palestra de amanhã é surpresa. Ah, não faz com a gente. E aí é isso que eu não posso, falar. Fala só pra gente. Vim só pra dar boa noite. Inclusive, eu tô até subindo pra eu coordenar isso. Beijão pra vocês, sucesso, até mais. Beijo. Tá, minha gente? É isso aí. Ah, pau grande. Você acha que eu tenho carisma? Josué. Porra, vai lá. Ah, não. Vai pro teu quarto, cara. Não. Esse quarto é meu. Não, pro meu quarto eu não vou. Meu quarto é uma merda, é metade desse aqui, a cama é uma bosta, é virado de frente pra piscina, todo dia, 7 da manhã, sou acordado com uma maldita aula de hidrolambada, com umas velhas lá de biquíni, a mais nova tem mais ruga no peito que meu saco. Não vou. Mas daí eu não tô nem aí. Você reclama com a Denise. Ah, não tá nem aí? Ah. Achei que a gente era amigo de confiança, agora que eu sei do seu segredinho. Você sinta vontade pra usar meu quarto quando você bem entender, mas não na minha cama. Não vai dormir na minha cama, não, que eu não vou poder dividir cama com marmanjo. Vambora, fica no sofá. Não, sofá de hotel eu não fico, porque todo sofá de hotel no Brasil é curtido por suor de bunda de argentino. É o pior suor de bunda que tem. Josué, é o sofá ou é hidrolambada na frente do teu quarto às 7 da manhã? Eu vou pro sofá. É isso, é melhor. Pelo visto, você não contou a verdade pra eles, então. Eu contei, mas eles não entenderam direito, sei lá. Mas até que funcionou. Que não significa que foi bom, né? Mas agora eu já preciso pensar o que eu vou fazer na palestra de amanhã, meu Deus. Se quiser, eu te ajudo. Você entende palestra motivacional, Josué? Não entendo porra nenhuma, mas você mentiu bem pra cacete. Irmão, sou motorista há 10 anos, nem carteira de motorista eu tenho. Meu nome nem é Josué. Seu nome não é Josué? É. Acabei de mentir pra você, tá vendo? Ué? Essa jeita. Quem que é? Pedir comida. Marcelo? Pera! Opa! Oi, eu vim agradecer, porque eu achei que o pessoal reagiu super bem até. É? E assim, obrigada mesmo, porque você não faz ideia o quanto você tá me ajudando. Imagina. Não, é de verdade, porque todo mundo me odeia e eu não sabia mais o que fazer. Eu não te odeio, falei. Então, vou indo. Porque a gente tem que dormir. Nós dois. Que é cedo amanhã. Falei nós dois no sentido que você vai dormir aí no seu quarto e eu vou dormir no meu, claro. Pra onde eu tô indo. Então, 8h30, tá bom? Tá bom. Boa noite. Boa noite, Cinderela. Achei que eu que tinha pedido comida. É. Ah, o que que é? Bagunça ela, rapaz. Aqui, ó. Pode jogar nos Alô? Alô, Guilherme? Neide, tudo bem? Neide, puta que pariu. Tudo bem? Como é que tá, Neide? Bem, o Henrique quer falar com você. Que Henrique? Quem é Henrique? Henrique, chefe novo. Vem cá, o pessoal da filial do Rio de Janeiro. Falou que você não compareceu na reunião. Ficaram te esperando no aeroporto. Eu sei, é porque eu tô no hospital. Quê? Não. Eu fui atropelado na saída do aeroporto. Meu Deus, a bruxa tá solta, gente. Como é que você tá? Não. Eu vou com alguém da empresa aí. Não, pelo amor de Deus, eu tô ótimo. Tô super bem, tô tranquilo. Foi um negócio leve, foi coisa de... Fui três costelas, duas pernas, um braço, fêmur, cabeça, pescoço. Corpo humano, né? Você tá bem? Tá, tranquilo. Minha tia! Minha tia mora aqui. Minha tia! Graças a Deus, ela tava e veio me ajudar. Guilherme, eu tô indo aí. Onde é que a tua tia mora? Minha tia mora muito longe. Minha tia mora em Itaipava, na região serrana, no alto da montanha, no fim do Pinheiro, que só chega de helicóptero. É uma coisa... Não, não tem como. Infelizmente, não dá. Eu vou passar o final de semana aqui me recuperando. E se avisa a filial do Rio, pede desculpas, então, pra eles. E aí, depois, a gente fala com o outro anestesista. Eu não posso falar. Oi, lá. Oi.
Tá tudo bem? Não, minha tia atropelou um ganso. Que chato. É complicado. Não vai demorar pra começar? Não, a gente vai começar agora. Já, já, daqui a pouco. Eu só tô esperando o pessoal dar uma soltada, que eu tô sentindo todo mundo nervoso, muito tenso. Você acha que dá tempo de ir no banheiro? Dá, vai lá. Eu vou lá, então. Meu Deus! Calma, respira. Entra. Opa! Engraçado pra mim, não. Ah! É. Porque você não pode deixar de ser quem é, fazer as coisas que você gosta por causa do julgamento das pessoas. Essa música é minha música favorita desde criança. Mas essa música é do ano passado. É a criança que eu já fui um dia. É. De outras vidas. É a minha criança que tá aqui. É a minha música, que quando eu ouço, eu danço. Total. Denise, qual a sua música favorita? Minha? É. Eu não sei, tem várias. É, eu gostava de... A Sererê. Olha aí, tem essa aí pra gente? Não lembro também, tem várias animadas. Vem todo mundo. Povo tudo. Vem aqui, fica aqui. Pelo amor de Deus. Fica aqui, você. Espera todo mundo aí. Achou essa aí? Então bota pra gente aí, vambora. Dança aí. Mentira. Vai lá. Vai dançar. Olha, gente, é isso que acontece quando a gente não liga pro que os outros pensam. A gente dança do nosso jeito. A gente vive a vida como a gente quer. Sempre que vocês ouvirem a música preferida de vocês, não importa onde vocês estiverem, dancem. Qual a sua música preferida? Dominó. A obra completa do Dominó. Dominó, Sandoval. É música também. Podemos tentar. Ah, só Dominó aí pra gente. Vamos lá. Ah, que legal. Marcelo. Senta aqui, tem vaga. Tem lugar aqui. Chega aí. Já tem na minha mesa também, se quiser. Posso sentar? Ah, senta aí. É. Pode sentar. Eu sentei nessa porque as outras estavam lotadas quando eu cheguei. Eu gosto de ficar sozinho também, às vezes, sabia? Uhum. Você quer? Isso. Você tá doida? O que você tá escondendo isso aí, mano? Não tô escondendo, eu só não quero dar mais um motivo pra eles pegarem no meu pé. Você é chefe deles, eles não podiam tratar você assim. É, eu sei, mas eles adoravam meu pai. Mas se eles gostavam do seu pai, por que que eles não gostam de você? Ninguém sabe, mas quando meu pai morreu, a empresa tava muito mal das pernas, e aí eu assumi e tive que demitir mais de 50 funcionários, inclusive o Aloysio, meu noivo. Ex-noivo. Ex. Realmente não é a melhor coisa pra se fazer, né? É. Ele tava comendo a secretária do meu pai há 2 anos. Isso é uma coisa legal pra se fazer? Eles sabem disso, pelo menos? Não, pra quê também? Pra ser a coitadinha? É melhor que eles pensem que eu sou uma vaca sem coração que demitiu o próprio noivo e deixar eles me odiarem. Eles não te odeiam. Muito. Normal. Eu achei que isso daqui fosse ajudar, assim, sabe? Pra que eles me aceitassem um pouquinho. Tomara que você consiga fazer tudo dar certo. Pensamento positivo. Tá, que pariu. Como é que tá rindo de esse cara, hein? Pão! Porra. Oi, isso lá em casa. Oi? O que, que ia acontecer se eu fosse na tua casa, hein? Ué, aconteceu uma porção de coisa. Ah, é? Tipo o quê? Você ia me comer, passar esse pau médio na minha cara, me chamar de vagabunda, e eu ia ficar maluca e ia querer te chupar toda quarta-feira. É, não. Acho que isso não ia acontecer, não. Gostosa! Cara, você é idiota, é? Não, eu sou meio burro. E um pouco insistente. Eu acho que é idiota isso aí mesmo, idiota. Idiota. Josué? Josué, me ajuda. Ajuda? É suruba? Suruba. Aproveita que eu tô meio bomba já aqui, ó. Eu não sei se eu consigo continuar com essa mentirada, Josué. Eu tô mentindo no trabalho, tô mentindo aqui. Eu não sei nem mentir. Mente mais 2 dias pra esse pessoal aí, depois volta pra casa, pô. Não tá, eu tô quase demitido. Minha mulher me trocou pelo cara da dentadura. Ele usa dentadura? Ele faz dentadura. Josué.
O pessoal dá pouco valor pra esse negócio de dentadura, rapaz. Mas uma vez eu tava namorando. Tava metendo uma mulher que usa dentadura, rapaz. Tinha que ver que delícia. Porque a boca dela parecia um bolo de gengibre, assim. Que parece um baiacuzinho que você faz cosquinha assim. E enrola isso, um pouco. Então? Uma... Que isso? De onde é que chegou nesse assunto? Tu tá prestando atenção no que eu tô falando? Não, tô vendo ali a confusão do vôlei, ó. Ah. Tu tá de coisinha com essa mulher ainda, não? Gente, rola. Ela me contratou. Preciso dar uma atenção a ela. Sei. Quer que eu resolva isso pra tu? Pode ser. Dois segundinhos aqui, ó. Que isso, porra? Isso é uma arma. Guarda esse negócio. Eu sou motorista, cara. Você tá aí. Guarda, cara. Eu, hein? Cara, o que a gente faz? Peraí, gente. Faz parte, tá? Da confraternização em grupo. Ô, teu merda! Como é que é? Aqui, ó. Peraí. Opa, tropecei. Tá falando comigo? Não, eu tropecei. Ei, que merda. Tropecei. Tudo bem? Seu nome é? Thor. Thor? Claro que é Thor. Podia chamar Bernardo, mas chama Thor. Seu Thor, então, o grupo aqui está querendo usar o espaço comum da pousada, que o nome mesmo já diz, o espaço ele é o quê? Ele é comum. E a gente marcou, tá marcado, pra 2 horas. E agora, aqui, ó, 2:12, quer dizer... Está super adiantado. Mas a gente ainda tá jogando. É, pois é. O senhor faz o quê, seu Thor? Eu sou policial. E aí, a coisa só melhora, né? O senhor não tem irmão jiu-jiteiro, não? Tem. Peraí, só um minutinho. Ô, Rimé! Peraí, não chega precisa aí, tá te chamando é brincadeira. Chega aí. Ô, Rimé. Chega aí. Tá resolvido o Rimé. Chega aí. Ele vem. Andante. Seu Thor, o senhor é a lei, né? E a lei, como vai? E a lei é uma só pra todo mundo, inclusive pra Rimé, que acabou de chegar aí. É bem parrudo, né? E o que o senhor faria se, por exemplo, rompessem com a lei? Eu viro do lado avesso. Ah, isso aí. A gente até conta com isso. Né? Ele é policial. Né? Mas e se fosse o contrário e não deixasse o senhor usar a quadra? Aí sim, que eu viraria do lado avesso. É isso que eu estou dizendo. Se eles não podem passar do horário, o senhor também não pode passar do horário. Então o senhor está dizendo que vai me virar do avesso, é isso? Tá. Não, não tô. Matei uma mosca aqui que estava imensa, uma abelha. Não, o que eu estou dizendo é que é agora com fraternização na piscina a tarde toda! Gostei de tu. É? Ah, não parece. Corajoso. Um que ama, cuida. Vamos resolver isso na quadra. Meu time contra o seu. Fechado. Aqui, ó. Vamos destruir esses... Merda! Vocês vão falar dessa forma com a pessoa que acabou de falar? Agora é guerra! Agora é guerra! Pessoal, vamos matar ele, galera. Não vamos dar uma beleza, não. Vamos lá, vamos lá. Amigo. Os caras... Vai na rede. Vai. Isso. Saca, pelo amor de Deus. Vai! Tá bom! Vai! Ganhar! Vamos, rapaziada, atenção, hein? Vai lá! Vai, galera, atenção, hein? Bora, acerta essa porra, hein? Boa, garoto! Eu pego! Pelo amor de Deus, esse é o time! Eu tô de sacanagem. Dia livre pra lazer! Ganharam, hein? Você só reclama. É, mas é um inferno, é um inferno. O que aconteceu aí, Luiz Calda? Pega ela, pega ela. Ficou bom. Babaca, né? O adaptador da minha chapinha não encaixou na tomada do hotel. Obrigado, Denise, por atrapalhar mais uma vez o andamento da vida humana na Terra. Peraí, vocês pegam muito no pé dela também. A pessoa tem a pior ideia do mundo. Demite mais de 50 funcionários. Incluindo noivo. Mas será que ela não quer tirar a ajuda da ONU da África também, não? Porque eu acho que é a próxima coisa que ela vai fazer. Gente, menos, vai. Precisa disso. Eu acho que ela faz isso pra se afirmar, sabia? Porque se eu tivesse problema dela, eu também teria um lance com autoestima. Qual o problema? Você sabe, né, que ela tem um mini pênis? É o quê? Ela tem um mini pênis. Ela tem 2 sexos. Agora ela tá tomando hormônio pra escolher um sexo pra ficar e fazer a cirurgia. Será que ela também tem uma mini xereca? Gente, pelo amor de Deus, isso não existe. Não existe, existe. O negócio de mini pênis, eu sei que existe. Vamos fazer outra coisa, que esse lugar tá caído. É. Vamos fazer outra coisa. Vamos agitar. O que você esperava de uma boate com um karaokê no hotel fazenda, São Paulo? Eu tenho uma garrafa de vodka no meu corpo. Não, mas é bom, é bom. Vamos agitar, vamos aí, vamos chamar uns 3 ou 4 que são mais bonitinhos assim, mais bacana. Vamos levar lá, a gente faz uma loucura. Vamos lá. E aí, tudo bem, gente?
todo. Animados pra amanhã? Mais ou menos, viu? A gente vai continuar enfornado ali naquele cafofo, vendo meu marrom bombom virar bege Barbie ou vai ter outras coisas. Engraçado que a Denise tinha até reclamado disso. Tinha? Tinha, não lembra? Ela tinha falado, poxa, a palestra podia aproveitar o espaço lá fora, né? Esse lugar é tão bacana. E aí eu pensei, de repente, de amanhã a gente fazer uma caminhada. Ah, boa ideia. É ótimo. Boa noite. Fui. Não, fomos, valeu. É? Ah, mas vocês já vão? Não, é que tá mó baixa astral aqui, sabe? E tá passando filme do Pica-Pau no Telecine. Tô morrendo de vontade de rever. Tô... Ah, que pena. Nossa, tu não tá cansado? Você não falou que você queria descansar? Tá? Então, eu acho que eu vou ficar pra tomar uma saideira. É? É. Ah, então eu vou ficar pra tomar uma saideira com é você. É mesmo? Quer tomar uma cervejinha? Tequila. Opa, tá bom. Animada. Um, dois, três e... Mas você bebe muito rápido. Você é muito ansiosa. Pronto. Eu vou tomar só um golinho. Vai não, bebe direito. Eu não consigo, ele fica esquisito. Eu me babo todo. Ai, meu Deus. E você, hein? O que tem eu? Ué, você sabe tudo de mim. Você sabe que eu era noiva e não sou mais. Sabe que eu herdei essa empresa. Sabe que meus funcionários não me amam tanto. Mas eu não sei nada sobre você. Ah, porque eu não tenho nada muito interessante pra contar. Claro que tem, gente. As pessoas pagam pra ouvir você falar. Vai, quem é o Marcelo? Quem é o Marcelo? Que sou eu? É... Quem eu sou? Eu acho que eu sempre fui um cara espontâneo. Tipo o quê? Tipo... Eu tava pensando nisso outro dia até. Teve uma vez que tava muito quente, muito. Aquele calor insuportável. Sabe quando você sai do banho e seu sovaco já é um campo de noodles, sabe assim? Aí eu fui pra cama, não conseguia dormir. Fiquei enrolando, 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 ar-condicionado quebrado, calor. Deu 3 da manhã, eu falei, foda-se, pulei o muro da vizinha e fui nadar na piscina dela. E não tinha ninguém em casa? Então, tava todo mundo dormindo, menos a avó maldita que ligou pra polícia achando que era assalto. Mentira. Você foi preso? De sunga. Você não sabe o medo que é pra um homem estar de sunga na cadeia. A sensação de que você vai ser comido é assim constante. A todo momento você fala, agora é a hora. Meu Deus do céu, ele tá vindo, traz um lubrificante. Mas a coisa boa foi que tinha ar-condicionado na delegacia e calor eu não passei. E nem fui comido. Ouvindo você falar me dá até uma mini inveja. Porque a minha vida sempre foi tão chata. Acho que eu nunca parei pra pensar, assim, no que eu queria de verdade. Eu fui meio sendo empurrada até aqui. É. Você acredita que há 1 ano atrás eu tava procurando apartamento pra comprar com meu ex-noivo? Isso antes de descobrir que ele tava me traindo com uma cretina que trabalhava com ele todos os dias. Eu não consigo nem olhar pra aqueles cadernos imobiliários, me dá um ódio. Sabe aqueles anúncios? Que tem uns casais felizes, sorrindo, com os dentes brancos de quem passa fio dental a cada 5 minutos. Ninguém é feliz daquele jeito. Aqui não. Me encontra no meu quarto. Em 5 minutos. Em 5? Não, em 10. Em 10. Em 10 minutos? 15. Em 15 minutos. Em 10. Eu vou pro quarto. Uhum. Tá. Ah, garoto! Guilherme? Guilherme? Guilherme sou eu. Fala, brother! Ei! Flávio! Flávio, isso aí, dos hotéis, lembra? Claro, difícil esquecer uma pessoa tão rica e tão jovem. Eu tô no meio da confusão. Foi mal, desculpa aí. Inclusive, eu tô comprando esse hotel aqui, acredita? Meu, que doideira. É, o lugar é meio caído, mas acho que tem jeito, entendeu? E você, o que tá fazendo aqui? Eu? É. Férias acumuladas. Caraca, foi mal. Imagina, desculpa aí. Bicho! Se bem que podia dar uma olhada no meu plano de negócios. Ué, claro, quando você quiser. Agora! Agora você diz... Agora! Eu meio que tô com... Ai, você tá de festa. Ah, na minha cabeça. Essa semana eu ligo pro escritório e marco horário com você, relaxa. Deixa eu te falar, agora eu acho bom. Agora? Agora é bom. É bom? Já mata isso logo. Que perfeição. Vamos lá. Vamos nessa. Tô na merda.
E Roberto, cara, como é que tá? Tá morto. Que pena. É, fiz. Bom, ele era um babaca, né? Mas mesmo assim, quer comer? Não, já jantei. Vamos lá, 5 minutos, que manda? Bom, eu quero falar sobre a compra desse hotel. Ih, você vai comprar baratíssimo, que isso aqui não é nada demais. Cara, meus pais se conheceram aqui. Também chamam de bucólico. Eu fui feito aqui. Quanta informação que eu não precisava ter ouvido. Pois é, então eu quero comprar isso aqui por um valor afetivo, claro. Entendeu? E eu vou transformar esse hotel num lugar romântico. Pra outras pessoas continuarem a ser feitas aqui. Exatamente. Isso aí. Você pescou. Mas tem um resort de luxo aqui na área, entendeu? E eu tô com medo do meu investimento ser abocanhado por um grupo maior. Sim. Como aconteceu com a pousada que eu comprei em Búzios. É um risco que se corre. E na vida temos o quê? Correr riscos. Que correr risco. É isso aí. É isso aí. Então aí você decide, depois me conta, tá bom? Tá. Beleza, desculpa te encher o saco, né? Com essa coisa de trabalho, essa hora. Foi mal. Pode dormir, vai. Segunda-feira eu mando tudo pro escritório. É, vamos decidir isso aqui agora. Deixa eu dar uma olhada nesses. Tem certeza? Ah, melhor que eu sou a pessoa de decidir na hora. Pô, por mim, ótimo, então. Bebe uísque? Vamos de tequila, logo. Tequila. Opa! Oi! Tequila. São 40 páginas. 40 páginas. É um hotel, muito né? Que legal. Vamos lá. Porra, Josué, na minha cama não. E a mina? A gente se beijou. Bom, mas tá aqui é porque não comeu, né? Não, Josué, não comi. A gente conversou, foi especial, foi legal, sabe? Ela é legal. Rolou um peitinho, pelo menos? Não rolou peitinho, eu não rocei no mamilo, eu não chuchei na virilha, não teve isso. Eu acabei de dar um bolo nela. Só que agora eu tô gostando da garota e eu tô mentindo pra ela. Olha só. Ei? Se você gosta tanto dela, é melhor contar a verdade, não? Não. Como diria aquele velho pensador, nunca diga uma verdade pra mulher. Diga sempre o que ela quer ouvir. Ah, é? Que pensador que disse isso? Kleber Bambam, BBB1. Um clássico. Sei. Mas você não conheceu a menina há pouco tempo? Ainda dá tempo de dizer que exagerou na tinta pra conquistar ela, não? Pois é, moça. Eu tô fingindo ser uma pessoa que eu não sou. Uma pessoa que ela contratou pra salvar a vida dela, inclusive. Então é melhor ouvir o Kleber Bambam mesmo, porque vai dar merda de qualquer jeito. Guarda pra você, então. Legal. Eu preciso tomar um banho. Ótimo. A gente precisa de uns 10 minutinhos pra acabar um negocinho aqui. Vamos de 5? Acho que em 5 eu resumo. Não, vamos fechar em 8. Vamos lá, minha gente. Bom dia. Animação. Vamos lá, pode passar lá. Vamos caminhar, vamos caminhar. Tudo bem? Bom dia, bom dia, bom dia, tudo bem? E aí? Vamos vindo, gente. Queria falar sobre ontem. Ih, nem precisa, juro, de verdade. Tudo bem, então, tudo de boa. Eu passei meio mal, na verdade. É que eu acho que eu bebi muito. Imagina, pra mim foi até bom que eu dormi cedo. Eu sou super cabeça aberta, tá? Eu sou assim, cuca fresca, mente livre. Eu ia falar com você, inclusive, hoje, porque assim, a gente tá aqui a trabalho, né? Então a gente se beijou e foi estranho. Foi estranho? Não, foi bom. Estranho que eu digo assim, da situação, não da sua língua na minha. Aqui, essa trilha é tranquila? É? Eu não sei se eu tenho tônus pra fazer escalada. Tranquila. É super tranquila. Maravilha. Pra tranquilíssima. Mim, tá tranquila. Eu vou morrer! Ô, Sandoval, a gente não andou nem 500 metros. Caralho, acabei de largar um pulmão na escalada que eu dei. Não precisa dividir isso com a gente, né? Desculpa. É um misto de medo, orgulho. Quer ver? Tá na pedra ali. Ah, tá ótimo. Ah, eu vi. Era uma cruz de Pikachu com Peppa Pig. Parecia que tinha vida, um olho. Nojo. Vambora. Foi? Tá tudo bem? Tá tudo bem com a pedra do cruzão aqui que eu bati? Ah! Isso, grita que alivia. Ah! Hein? Grita que essa trilha tá uma merda. Vai, grita você. Que trilha merda! Que mais? Que mais? Eu tenho medo de estar tão perto e nunca mais ver meu pau! Alguém mais quer gritar? Eu queria ser músico! Mas meu pai me falava, vai morrer de fome! Eu sou uma bosta tocando qualquer coisa. No fim, ele tinha razão. Obrigado, pai! Tá legal, pode ser. Alguém mais quer falar? Eu terminei com a Luísio porque ele tava comendo a secretária! Por 2 anos! Eu encontrei uma nude dela que parecia uma ultrassonografia transvaginal! Tá bom,
acaba, o pessoal já entendeu. Acho que deu certo. Tirou esse. Acho que podemos acabar por aqui. Eu tô tendo um lance com a minha prima de Taubaté! E a gente tá se curtindo muito! Eu acho que é um sentimento. Cala a boca! Cala a boca, você! Vai se fuder! Peraí, gente, não precisamos... Vai você, ô seu merda! Cala a boca, idiota! Que isso, gente, o intuito da... Cala a boca, bando de pela saco! Eu vou te peleitar com cabo de rodo, seu pau no cu do caralho! Que lindo, que lindo! Que maravilha, maravilha! Maravilha! Você viu que ela tá começando. Ainda mais? Nada de reclamar. Representou, Denise! Fecha o olho, todo mundo fecha o olho. Pensa em nada, tira tudo da cabeça e respira. Inspira primeiro. Respira. Então sobe. Sobe, apoia. Vai lá. Vai você. Eu gostei muito de hoje. Ah, que bom que você gostou. Fico feliz. Desculpa ter desvirtuado um pouco o exercício lá em cima. Realmente, eu nunca mais vou olhar para um rodo da mesma forma. Desculpa. Nossa, parece um cachorro. Meu tá Deus. Muito ruim. Calma, você tem que ajeitar. Como ajeitar? É colocar mais no lugar. Por que vai fazer isso? Vai doer, pelo amor de Deus. Um pouquinho dói. Pelo amor de Deus. Não faz tudo nervoso. Bota no lugar. Tá muito nervoso, segura. Cuidado. Cuidado. Três, tá? Cuidado. Um. Dois. Calma. Volta aqui, não fica assim não. Ele não tá bem. Já melhorou. Já tá ótimo. Já voltou pro lugar. Melhorou. Tem que botar gelo. Ai. Você nem esperou chegar no 3? Eu sei, mas era melhor assim, pegar de surpresa que você tava mais relaxada. Guilherme! Olha aí, peraí. O que foi? Guilherme! O que foi? Não, levanta tá a cabeça assim que é pro sangue não escorrer. Isso, fica só um segundinho aí. E aí, cara? Tá, tudo bem? Como é que tá? Como é que tá? Passei o dia te procurando, é, cara. Tava dando uma caminhada aí, como é que você tá? Cara, presta atenção, você tem toda a razão. É. Tô na idade de correr riscos. É isso aí. Cara, aquilo que você me falou ontem fez todo sentido. Mas antes ou depois da tequila? Antes, né? Porque depois também eu fiquei... Não consegui entender. Aí, cara, sério, vou ter medo da concorrência. Isso, bicho. Cara. Presta atenção. Ah. Eu vou comprar toda a cadeia do resort de luxo aqui do lado também. Não vai, que não faz sentido. Não foi isso que eu te falei. Ah, não? Okay. Peraí, um minuto. O que tá acontecendo? Tá acontecendo que você tem que ficar com a cabeça pra cima. Mas eu caí na piscina. Eu sei, mas você tem que botar isso na cabeça aqui, ó. Fica sentadinha na borda por um minuto. Nossa, tá tudo bem? Não, tá muito doido. Olha, nossa, só, se eu te falei uma coisa relacionada a isso, foi muito depois da tequila. Uma coisa é você comprar um hotel, outra coisa é você comprar a cadeia do resort. Pera aí, a gente não sabe nem se esse investimento tá valendo financeiramente. Por isso que eu preciso de você, pra acertar a fusão. Não, fusão é a junção de duas grandes empresas. Você tá fazendo agora é juntando o seu saco de fandangos com uma lata de caviar. Cansei. Cansei de ser café com leite. Chega. Agora a hora de pá, dar voos mais altos. Mas, vamos falar com o Almeidinho, ele é o sócio majoritário, ele vai tomar decisão. Não, papai se aposentou. Agora papai só quer saber de viajar com os amigos. Quem tá cuidando de tudo é minha mãe. Ó, me ajuda. Me ajuda a convencer a minha mãe, tá?
Fica tranquilo que sua comissão vai ser gordinha. Hã? Ih, olha ela ali. Ih, deu ruim. Opa! Vocês conhecem? Quem? Minha mãe, cara. Sua? Mãe! Deixa de ser lesado, claro que eu conheço. Claro! Ele é um... O Guilherme. Que trabalha... O Roberto. O Almeidinho adora o Roberto. Eu adorava que ele morreu. É. Quem morreu? O Denise! Quem é Denise? A Denise é uma sobrinha minha, depois a gente conversa. Quem são essas pessoas? Tem uma gente muito doida que eu não sei o que tá fazendo. Denise tá... Cai na piscina duas vezes, eu sei, não sei se lavar, você percebeu. Tava toda sangrando, tava horrível. Mas o que que tá acontecendo? Tá acontecendo tanta coisa no mundo, é Síria, é Líbano. Pera essa pouco. Gente toda explodindo. Você quer saber o que tá acontecendo? Eu vou te contar toda a verdade. E foi aí que a gente descobriu que meu pai tá na segunda família. Mentira. E esse menino não tem ideia que é seu irmão? Ele não pode nem falar nada pra ele por conta do... da enfermidade do coração dele. E ele é epilético. Caramba! É, e tá com a memória toda variada, que às vezes ele me chama por outro nome, ele troca tudo. Gente, mas que situação, deve ser muito difícil. Olha, a gente tá perdido. Bom, a minha mãe morreu, eu era muito criança, então eu não lembro muito dela. Como eu não tenho irmãos, ficou só eu e meu pai. Eu aprendi muito, assim, com ele. Seu pai devia ser um cara bem legal, né? Ele era demais. Ele era solar, sabe assim? Alto astral, em festa, sempre juntava gente pra ouvir ele contando história. Ah, era demais. E eu sempre soube que eu não ia ter esse carisma. Você sabe, né? Carisma... É que nem pau grande, né? Ou você tem... Você não ia dar esse exemplo. Eu fiquei um pouquinho constrangida agora. Já ouviu a história do mini pênis? Não, imagina. Eles me contaram. Marcelo, eu acho que você não devia rir do problema físico dos outros. Eu te peço desculpas, porque eu jamais imaginava que isso pudesse ser verdade. É óbvio que eu não tenho um mini pênis. Tem um pau enorme. Você acha por que eles inventam isso? Não é ridículo? Se eu tivesse um mini pênis, eles iam ter medo de mim. Não tem como ter medo de você. E ontem, quando você não foi pro meu quarto? Você não sentiu um medinho de leve? Eu já te falei, não tem nada a ver com medo, é coisa da, de eu ter bebido. Não, entendi. E se eu ficar mais perto assim? Tá com medo? Não. Tô preocupado com o assunto, porque o José me prestou falta em mim. E agora? Agora eu tô feliz, seu nariz não encheu por causa do gelo, né? Então ele tá bem nele. E agora? Agora não. Aqui do lado, eles podem não tem ninguém. Não tem ninguém aqui, não tem ninguém no planeta inteiro. Mamãe, por que ela tá com o peito de fora? E Denise, como será que tá, hein? Sentido de remédio pra dormir tá no quarto. Pelo menos é o que eu teria feito se meu nariz tivesse ido parar na nuca. Coitado, foi horrível. Tá parecendo um Picasso. Um mini Picasso. Vocês estão com dó dela agora? Claro que eu tô, né? Tadinha. Ela deve estar lá no quarto, sozinha. Puta que pariu! Nossa, nem eu sabia que eu tava com tanta fome. Você não ouviu? Barulho da minha barriga, parecia um acidente na Avenida Brasil com um Corsa e uma van ilegal. Você não ouviu? Não, graças a Deus. Você não gosta muito de falar de você, né? Eu falei. Meu pai tem uma amante. Eu tenho um irmão fora do casamento. Não, mas isso não é sobre você. Ah, não tem tanta coisa assim pra falar de mim. Não, pai. Para de charme. Me conta uma coisa assim, sua. Tem uma coisa. Que eu não sei muito como falar. Você é casado? Não. Você vendeu drogas? Não. Seu corpo? Matou alguém? Não. Graças a Deus. A gente tava pelado aqui, tava pensando pra onde correr. Ah, mas então tudo bem. A não ser que você esteja tendo um caso com a secretária do meu pai. Ah, mas fica tranquilo. Quando você quiser falar, você fala. Tá bom. Tá bom? Olha só. Quem tá se motivando com essa palestra que eu tô dando? Você não sabe quem tá ouvindo aqui embaixo. Josué, fudeu. Tô gostando da Denise. Eu sabia. Puta.
Puta merda, o que eu faço? Márcia, o que eu faço? Cadê Márcia? Eu acho que você tem que falar a verdade, viu? Quanto mais você enrolar, pior vai ser no final. Mas como é que eu vou fazer isso agora? Ela me contratou pra dar palestra. E tu passou ela na cara a noite inteira. Nossa, você sabe que você perde totalmente o charme quando abre a boca, né? Mas ele tem razão, uma dupla traição. Não, por isso que você tem que contar logo. Quanto mais o tempo passa, pior vai ser. Não existe relacionamento baseado em mentira. Você não tem um marido? Opa. A gente tá falando de você, não tá falando de mim. Claro. Tá, mas e aí? O que, que eu faço? Ah, meu irmão, agora esquece essa porra, bola pra frente e Corpus Christi. É o quê? Aquele negócio que você falou de aproveite o dia. Carpe diem. Isso aí. Eita fera. Tá, eu vou contar a verdade pra ela, então. Vou esperar acabar o dia, deixar todo mundo ir embora. Aí eu falo pra ela. De repente, ela até acha engraçado. Você acha que ela vai ficar puta? Não, a questão não é se ela vai ficar puta, mas o quão puta ela vai ficar, né? Puta de luxo, fofa, que vai na sua casa, tem site, leva lencinho umedecido. Ou puta de beira de estrada, que corta tua garganta se você não paga. Ô, vida, não fala essas coisas, não. Olha o que aconteceu aqui. Olha a criança querendo uma rica. Não, peraí. Só. Vem cá, você não quer tomar aquele banho, não? É, tomar aquele banho, vai. 5 minutos, hein? Vou fazer por 8. É, pra manter a tradição, vamos de 8. Oi. Oh. Aqui, ó. Bom dia, minha gente. Ei, quem é vivo sempre aparece. Ué, não entendi. Ué, sumiu ontem, não veio jantar nem nada. Ah, eu jantei cedo. Ah, a gente também. É, quer dizer que eu jantei no bar. A gente também. No bar da piscina. Tem bar na piscina? Foi, abriu ontem. Deixa eu falar, eu fui mais cedo pro quarto que eu queria preparar a palestra legal pra vocês hoje, que é o último dia. Queria fazer uma coisa... Tá melhor do nariz? Tá. Tá? Como é que eu vou saber? Eu não sei. Eu tô mais chutando, analisando, tô torcendo pra que esteja, tá? Melhorou. Que bom. Melhorou. Obrigada. Que bom. O que, que é isso aqui? Foi. Você que passa o pão? Pão. Obrigada. Claro que eu tô usando esse prato. Você tá vendo que eu tô usando esse prato? Esse biscoito é gostoso pra comer assim. Eu vou indo e encontro vocês no auditório. Pode ser? Tá bom. Eu vou comer mais um pouquinho. Que isso? Não, pode ficar. Vai ficando aqui. Aqui não tem. Tem guardado. Desculpa. Pode ser o outro, então. Mas você vai ficar com todos? Calma aí. Abre essa merda! Calma aí. Abre filho. Essa porta! Calma! Ela é minha amiga. Abre essa porta! O que tá acontecendo aqui, minha gente? Não, o negócio é o seguinte, é que eu tava conhecendo o almoxarifado com o Josué e o Flávio meio que chegou... Para com isso! Parece que esse velociraptor lá do dinossauro... Flávio. Sai daqui, porra! E ele é um menino muito sensível. Ajuda aqui, pelo amor de Deus! Ele tá mal! Não adianta tentar arrancar esse pitoco. Peraí! Para com isso! O negócio tá preso aí! Ele é um menino... Peraí, calma, cara. Você tá fudido comigo. Vai acabar arranhando o carro. Aqui, ó. Aqui, ó. Tá puta, não, não, vai sair. Ajuda aqui, tá? Sai, meu martelinho de ouro, uma cagada. Vai comer minha mãe de novo? Sai, demônio, olha aqui. Vai comer minha mãe de novo? Ela que... Deu pra comer minha mãe de novo. Peraí. Calma, vai machucar você mesmo. Não vai sair! Não olha pra esse peito! Não vai sair! Puta que pariu! Caralho, eu falei isso! Puta que pariu! Calma, mãe! O que aconteceu? Eu vou te matar! Ele vai matar! Eu vou te matar! Eu vou te... Não faz isso, não! Ai, caralho! Vou te matar! Vamos matar esse filho da puta logo! Vamos matar esse merda! Vou atirar fogo nesse ferro! Ele vai morrer, acabou de saber! Pega o machado! Quebra o vidro! É, o teu parceiro tem machado, porra! Quebra o vidro, dá na cabeça dele! Oi, não era pra isso que eu te chamei! Vai abrir aqui, vai abrir a glote, vai entupir de sangue, ele vai morrer asfixiado com o próprio sangue! Não, sangue não! Pra matar alguém tem que dar dose de sangue! Não quer matar? Não tá ajudando, não, tá? Não quer matar? Não é matar, matar! Tá, então corta a perna dele com a machada, porra! Ele vai arrastando o saco nas faltas até Juiz de Fora pra gastar, porra! Deixa ele fazer do jeito dele! Não, não quero matar! Ei, vamos fazer isso, eu vou pegar o machado! Vamos parar com isso! Vamos parar com isso! Acabou! Eu não tô falando com você! Pelo amor de Deus, Flávio, tua mãe é uma mulher adulta, ela tem que resolver isso com o teu pai, cara. Ah, porra, Guilherme. Eu ia comprar esse hotel aqui, tudo em volta, porque era onde eles se conheceram, cara. Era onde eu nasci. Filhinho, ele não tá interessado. E agora, pra fechar com chave de ouro, ela resolve começar o divórcio dela aqui, brother.
Filho, você está exagerando. Daqui a pouco os executivos vão chegar para assinar o contrato. Você está sendo infantil. Caralho. Filhinho, deixa eu te falar, papai é gay. Eita. E o pai é viado, é? O quê? É, ele não tá em Nova York fechando contrato nenhum. Ele está no Caribe com o Nuno. Que Nuno? O Nuno, tio Nuno? Tio Nuno, exatamente. Mas o tio Nuno é tão... É peludo, eu sei. Gente, mas eles se amam, fazer o quê? Eles se amam? Há quanto tempo eles se amam? Ah, deve ter o quê? Uns 15 anos. 15 anos? Oh, meu amorzinho, fica tranquilo. Ele ama o papai ama ele. A relação deles é séria. Eu adoro o tio Nuno. A gente combinou de ficar velho e morar os três em Ibiza, sabe? Porque eu já não tenho paciência pra casar, né? E o tio Nuno, gente, ele se mostrou uma dona de casa. Dona, não sei. Uma pessoa... Sua maravilhosa. Filho, não precisa. Eu já me resolvi com o papai. Vambora, vambora. Onde você tava? Tá tudo bem? Tá tudo ótimo. Na verdade, eu queria falar com você. Aquelas coisas que eu falei que ia falar e que eu acabei não falando. Tá, mas agora? Não, pode ser depois. Na verdade, eu até queria saber se será que a gente pode se ver depois daqui. Claro, eu meio tava contando com isso. Eu também. Então? Vamos que o pessoal tá super ansioso. Vamos nessa. E aí, minha gente? Olha ele aí. Vamos abrir uma roda? Todo mundo, vem. Ah, vamos lá. Vambora. Vamos embora. Levanta aí. Vamos nessa. Vamos lá. Ó, o que eu tenho aqui na minha mão? Eu tenho uma bola. Não. Não tem uma bola aí. É um exercício, imbecil. Calma. Vamos imaginar. Imaginário. Ela é pesada, ela é leve, ela é grande, ela é pequena. Como é que é essa bola pra você, Denise? É super leve. Parece aqueles balões de festinha infantil. Ah, legal. Sabe? Como é que é a bola pra Mari? Segura, Mari. Ai, pegajosa. Nossa, não dá nem vontade de segurar. Não sei. Segundo. Vai passando a bola devagar. Vamos ganhando tempo. Vamos fazendo com calma e dizendo o que cada um pensa. Não é leve, parece sabão. Sim, mas só você pode resolver esse menino. Para de dar um... Desce daí. Você acha que ele vai pular? Não, mesmo que se jogue, dessa altura ele só quebra as pernas. Assim que ele pular, você me chama e eu levo ele no hospital. Não, mas ele tem que sair daí. Os donos do resort estão chegando. Mas isso é até melhor que ele fique assim. Pelo amor de Deus, mesmo que eu tire ele de lá, ele não tem nem condição de negociar nada. Fora que é uma loucura comprar todos os resorts aqui em volta. Não, mas sabe o que eu gostei disso? Essa coisa de correr risco, carpe diem, adorei. Essa palavra maldita que eu resolvi falar. Eu tava de cabeça quente quando eu falei. Olha, eu tenho que voltar pra palestra, desculpa. Não, tudo bem, eu converso com a Denise e a gente resolve isso rapidinho. Sem problema nenhum. Me dá a chave do teu quarto que eu vou resolver isso. Vai, vai, vai. Vambora. Vou lá. Não sai daí. Lá. Peraí. Peraí. Pode ficar calmo e tranquilo. Eu não vou pular. Calma. Flávio. Seu pai e sua mãe são adultos, ele tem os acordos deles. Isso não pode te afetar assim. Eu achei que eles se amavam, cara. Mas se amam, quem disse que não se amam? Nuno, o peludo. O que eu ouvi foi a sua mãe contando a história de um casal que é feliz, de um trio que é feliz. Brother, olha só. Por que meu pai não me falou que ele é gay? Mas que diferença isso ia fazer? Ele é gay há 15 anos com o peludo e você continua aí normalzão. Por mim, eu comprava isso aqui, demolia tudo e transformava num estacionamento. Para de besteira. Compra esse hotel e escreve a sua história agora. Eu não vou dar essa bola! Eu não vou dar essa bola! Ai, nem vale a pena tentar explicar. O Sandoval tentou furar minha bola. Não tem bola nenhuma, você não entendeu ainda, ô maluco? Ele ficou puto porque eu não quis passar a bola pra ele e tentou furar minha bola. Egoísta. Como é que eu vou ficar puto com uma bola que não existe, que você não me deu? Pelo amor de Deus, gente, o Marcelo já voltou. Não, parou. Olha aqui o que eu vou fazer com a tua bola. Calma. Geral, peguei tua bola aqui tua bola, ó. Liga aqui, ó. Não, aqui, ó. Calma, não. Moleque!
Mike! Sandoval, será que você não queria fazer isso com a sua bola? Por que você quer jogar sua bola tão longe? Qual que é o problema de ficar com essa bola do seu lado, com você? Se ela for muito pesada, você tem a gente que pode te ajudar a carregar. Mas aí ele tentou furar a minha. Mas ele não pode furar a sua bola. Só quem pode furar a sua bola é você. Se fudeu. Aqui, Sandoval, eu peguei tua bola aqui, ó. Você pegou ela? O que você vai fazer com ela? Ai, que medo de pegar essa bola. Pega. E agora? Que coisa linda. Eu tô sentindo a bola aqui. Desculpa, cara. Olha que legal, gente. É isso. É assim, cada um tem um tipo de bola diferente, nem sempre é fácil carregar essa. Né? Mas você, peraí, olha aqui, vamos fazer uma coisa, vamos fazer um jogo de reconhecimento. Todo mundo vai sair andando pelo hotel e vai escolher um objeto que vai representar você. Pode ser minha bola? Não, a bola existe, não pode. Não existe. A bola existe e tá guardada no meu bolso, é por isso que não pode ser ela, tá, minha linda? Então daqui uns 10, 15 minutos a gente volta. Vamos lá! Vamos, vamos, vamos! Vamos! Vamos, legal! Não adianta, eu acho que ele desistiu, mas eu vou continuar. Bom, podemos começar, né? O que acontece? Os meus clientes, eles querem comprar o resort de vocês pra anexar a área do hotel. Isso não faz o menor sentido. Eu sei. Pode até parecer uma loucura, né? Um hotel simples como esse aqui tá querendo anexar o resort renomado de vocês. Mas é que esse espaço, esse lugar, tem uma importância que não é material, é sentimental. Não é isso, Márcia? É, isso aqui é muito importante pra gente. Pois é. Quer dizer, a gente poderia ir reformando, ir crescendo aos poucos, ele aumentando, entrando em concorrência com vocês, pra ir já grande. Olha aí. Ai, Flavinho, graças a Deus. Guilherme diz pra eles que eu não quero mais comprar. Ele não quer mais comprar. Como assim? Eu não quero ficar com nada que me lembre essa história aqui. Eu peço desculpas pelo tempo de vocês. Licença. Não, não, não. Peraí. Agora você vai me escutar. Meu amor, olha só. Seu pai é uma das pessoas mais alegres e divertidas do mundo. Não vou me separar dele nunca. E daí que ele é gay? Eu sempre gostei dele do jeito que ele é. E ele sempre gostou de mim, mesmo eu sendo... Como é que eu posso dizer? Uma mulher livre, tá? A gente se ama assim e foda-se o que os outros pensam. Meu amor, você é fruto disso. Isso aqui é nosso. Eu não quero que a minha história que foi construída aqui morra, entendeu? Por isso que você ter comprado esse hotel foi a coisa mais linda que você podia ter feito pela nossa família. Desculpa. Meu amor, desculpa. Como vocês podem ver, eles têm uma relação muito visceral, né, com esse lugar. Eles querem comprar. Vocês querem vender? Vamos lá, minha gente. Pegaram os objetos aí? Ah, todo mundo? Quem começa? Quem é você? Quer que eu comece? Beleza. Eu peguei esse porta-lápis porque eu acho que eu sou uma pessoa... Quem é você? Calma, Denise. Eu tô falando. Quem é você? Ué, eu sou o Marcelo Gonçalves. Então a gente tem um probleminha aqui. Marcelo Gonçalves sou eu. Então, é verdade isso? É verdade isso que ele tá falando? Calma. Eu posso explicar. Eu ia te falar, mas não aqui. Lembra que você disse que tudo tem uma hora certa? Claro, é a hora certa de você falar o seu nome. É quando você conhece uma pessoa. Oi, prazer, meu nome é... Caralho! Qual que é seu nome? A gente transou, eu não sei o seu nome. É Guilherme. Calma, Denise, calma, peraí. Peraí, você não acha que você já criou problema demais, não? Fica. Babaca. Então vamos lá, pessoal. 5 minutinhos pra vocês respirarem e a gente volta com a palestra verdadeira, tá bom? O sucesso aguarda vocês. Vamos, vamos!
Joga fora essas porcarias aqui. Não serve pra nada, tá bom? Vai lá, vai lá. Boa! Ai, que bom. Poxa, que bom. Se for aproveitar pra me humilhar agora que eu já tô me sentindo um lixo, você pode só esperar 5 minutinhos pra eu parar de chorar? Não é nada disso, olha só. Não é isso. Eu queria dizer que o Marcelo... Quer dizer, não. O Marcelo é o cara que chegou. O merda, pronto. Eu vim me oferecer pra encher aquele filho da puta de porrada. Eu tenho 4 irmãs, eu tenho experiência nisso, tá bom? De coração. Eu peguei uns chocolates lá na recepção pra te animar. Não, faça não, faça não. Chocolate de menta. Quem quer chocolate de menta? Tem 3 pinos também? Ah, para. 4. Olha, eu achava o Luísio bem maneiro, mas aí você falou que ele tava comendo a secretária. Cara, eu tô achando ele bem babaca. O que você quer dizer com isso? Não, não sei. Só sei que você tem um péssimo gosto pra homem. Que isso? Fica tranquila que a gente tá aqui, tá? Obrigada, gente. Junto mesmo, sabe? Obrigada mesmo. Mas acho que a gente devia voltar pra palestra. É, mas a palestra não tinha ido pro saco? É, mas o verdadeiro Marcelo Gonçalves tá aqui, gente. Não dá pra deixar ele na mão por uma questão pessoal minha. Ai, então vamos? Só um instantinho. A gente sabia que uma hora ou outra essa merda ia estourar. Era uma bomba relógio, né? Uma bomba relógio de merda, explodindo merda pra tudo que é lado, cheio de milho encrustado na merda. Parar de falar de merda? Não consigo. Eu sou um merda que só faz merda. Inclusive, estourei minha cota de merda nesse hotel aqui. Nem os garçons querem falar comigo mais. A melhor coisa que eu faço é ir embora. Tá lá dessa porra. Você me dá carona? Paga a gasolina? Ah, tá. Vambora logo. Não. Tu gosta dela, né? Gosto, muito. Então você tem que lutar por ela. Ela não quer nem me ver pintado de tomada de 3 pinos. Meu irmão, você passou o último fim de semana enganando todo mundo, falando um monte de bobajada. Tu acha que ela não vai acreditar na primeira vez que você vai falar a verdade pra ela? Como que você consegue identificar um vencedor num grupo? O vencedor tem sempre seus olhos no prêmio e o coração no futuro. É... Vai ter coffee break? Vai ter já já, daqui 2 horinhas. Bom, primeiro slide, vamos lá? Poder! Essa é a verdadeira ferramenta do sucesso. Ei. Muito. Ah, querido. Você tá atrapalhando novamente a nossa grande information exchange. Eu quero falar. Eu preciso falar. Com vocês, mais com a Denise. Levanta aí, estagiário Pokémon. Vai, vai, vai. Rala peito, dá quadrado. Eu quero pedir desculpas. Eu fui um idiota. A gente percebeu. Depois de muito tempo, a minha vida passou a fazer sentido por causa de vocês. Por sua causa. Mas eu não preciso ser o Marcelo Gonçalves pra ser um cara legal. Eu posso ser o Guilherme. O Guilherme Assis. E eu queria apresentar ele pra vocês. Slide, Josué! Esse é o Guilherme que tinha acabado de perder um dente. Ele queria dinheiro da fada do dente e se deu uma pedrada. Doeu, mas deu certo. Esse outro é o Guilherme que na Disney não queria foto com o Mickey. Ele queria foto com o Fred Flintstone. E você não sabe como é difícil achar um Fred Flintstone na Disney. Esse outro é o Guilherme que foi tirar uma pedra no rim e tirar a vesícula dele por engano. Mas ele não sentiu nada, ele tava anestesiado. Esse é o Guilherme Tequileiro. Ele é muito legal, dizem, porque eu não lembro o que ele já fez. Todos esses Guilhermes são muito legais, vocês iam ter adorado conhecer eles. Mas esse é o Guilherme mais legal de todos os Guilhermes. Eu nunca imaginei que eu fosse encontrar esse cara aqui, nesse hotel, no meio do mato, com um bando de gente que não para de reclamar. Mas que viu em mim alguma coisa que nem eu mesmo tinha visto. Corpus Christi, porra! Que susto. Zé. Tamo junto, irmão. Me perdoa.
Meu Deus! Caraca, achei que ia rolar um beijão de língua. Tudo bem? Não. Vambora. Tá bem dançando ridículo assim, até eu fico com vontade de dar um soco. Vambora. É isso que acontece quando vocês não usam a chave do sucesso. Bota no slide do poder, por favor. Vamos continuar? Tem horário, tem tempo. O que foi? Peraí, só um instantinho, só um instantinho. Coitada, coitada. Pô, a minha prima de Taubaté tá vindo aí, se você quiser uma carona. Não, já tem um táxi me esperando lá fora. Queria eu ter uma prima de Taubaté pra me pegar. Ah, não fica assim não, vai. Vocês também não estão putos? Tão. Que ele enganou vocês também? A gente tá nervoso assim de outro jeito e tal. É, também ele não comeu a gente, né? É, desculpa, eu tô nervoso. A nossa raiva é outra. Tá. Eu acho que você devia conversar com ele. A sós, não na frente da empresa inteira. Não. Ele não podia ter feito isso comigo. Não pôde. Mas se ele não tivesse feito isso com você, você não teria conhecido ele. Pensa que ele é uma tomada de três pinos. É uma merda, mas é útil. Desculpa, eu tô falando qualquer coisa. Fui, gente. Ah, não fica assim triste. Não chora, não. Ah, para, gente. Tô só fazendo um clima aqui. Claro que eu não tô chorando. Claro que eu acho tomada de três pinos uma bosta. Eu só tô ajudando. Vamos, Deus. O que você acha, hein? Acho que eu vou ficar aqui e virar mendigo, foda-se. Pô, para de merda, acho que tem gente esperando ali atrás. Tchau, José. Preciso de alguém pra se levar pra gente tentar ir embora. Pra que eu quero ir embora? Pra que eu quero voltar pra casa? Minha vida já era uma merda, imagina agora. Caralho, José. Sabe qual é a chance de encontrar de novo uma pessoa que se encaixa comigo que nem a Denise encaixou? É um em um milhão, Josué. Pelo amor de Deus, eu joguei minha chance no lixo, eu joguei a mulher da minha vida no lixo. Não é bem assim também. Ela me deu um soco quando eu fui pedir desculpa, Josué. Se eu aparecer de novo na frente dela, ela corta minhas bolas e me obriga a comer. Você ouviu desde que parte. Se foi só coisa de cortar as bolas, eu tô com um pouquinho de medo. Mas teve uma hora antes que eu me declarei e ia ser muito legal se você tivesse ouvido sem eu saber que você tava ouvindo. O que você fez foi muito grave. Eu sei. Mas gostamos demais. Quando eu cheguei aqui no hotel e todos os funcionários me odiavam, você fez todo mundo gostar de mim, se importar comigo. Isso foi você mesma que conseguiu fazer sozinha. Você caiu elogio, irmão. Eu tinha tudo pra odiar você. Eu devia querer que você fosse empalado com um cabo de rodo. Mas eu gosto de você. E eu queria que você me provasse que eu não sou uma idiota. Isso vai ser fácil. Isso. Beijo. Língua. Mamil. Ô, porra, tá rolando amor aqui, caralho. Vai estragar a cena de romance? Para de olhar, porra.